Então é você, né, desgraçado? Peraí, você que fugiu com ela. Você que levou ela pra longe. Que fugiu com ele. Você. Tira a mão de mim. Tira a mão de mim. Meu filho! Você tá bem? Não, tá tudo bem. Tô sangrando. Foi mais um susto, eu não entendi direito o que aconteceu.